Caramba, fiquei primeiro, hein, guys. Não subi! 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 Caralho! Porra! Nem vi, mano! Yes! Finalmente, mano! Ai, meu Deus, velho, que delícia, velho! Sensacional! E o minguado? Oi, gente! Nossa, o cara desenterrou, mano. Essa música é muito antiga. Tá. Na hora do live ele não vai fazer isso. Vai. Bem, amigos da Rede Globo, ao vivo Arnaldo César Coelho, haja coração. E aí, time? E aí, rapaziada, primeiramente, boa tarde. Segundamente, vamos rushar todo mundo no Bomb Site B, ok? Tá bom. Não, vai fundo. Ok, sem varanda. Problema, então vamos fundo e varanda. Parte para o fundo, então. Eu vou realmente entrar com muito poder no fundo agora. Não tenha dúvida disso, meu amigo. Não devia ter perdido tempo agora com a C4. Partiu. Tem um no meio aí. Vamos continuando ao fundo. Peguei varanda. Não pode ser gentil com esses caras. É só plantar agora a C4. Você joga muito, meu amigo. Já estou indo na base CB. Acabou sendo morto. Alvejado. Temos que tomar cuidado, se de repente não tem um rush fundo com granadas. Estou cego com seus olhos. Eu te amei, vou morrer. Você não vai morrer, meu amigo. Eu estou aqui. Varanda, quase varanda, eu acho. Sei lá. Puta! Tomou no base. Vamos lá, é agora o momento. Vai ser agora. Só tem um. Tamo junto. Está clear. Está clear. Plantem. Tá subindo. Armado, me socorra, por favor. Eu estou aqui agora. Ai! Onde a gente perdeu o eco, velho? Não para na porta. Ai! Cara, subiu no banco, pezinho. Cara, deu um smoke lá, vai, guys. Nossa, que bala foi essa? Tomou uma jabiraca. Que da cara, que gostoso, velho. Que da cara, daquela rajada no malandro, da uma bufetada com a palma na mão. Tá escuro. Tá escuro? Real, real. Isso. Caralho. Escuro baixo. Jura? Escuro baixo. Piruleta! Oi! É nóis! Dá uma cobertura aí que eu vou ir pra ver. Cara, que merda! Tá de scout, meio. Acertou. Tá uma varadinha, moleque. Eu vou pegar os caras tudo bacete. Esse tem. Tomou, tirou. O é nosso, calma.
varanda. Fundo. Tem fungo também, né? Passou rampa. Um! Aonde? Aonde você tomou? Passou rampa, um passou rampa. Dois! Ah, que merda, eu não acredito que a gente vai perder, velho. Derrota. Vamos tentar entrar meio, guys. Olha o bot, mano! Ô, rapaziada! Vai, vai, avança o fundo, vamos pro meio. Meio pro B, vem. Pão. Tomei, tomei pra base CT, tomei pra base CT. Sou eu, você tomou do meio. Sei lá de onde eu tomei então, desculpa. Puxa o fundo, hein? Ah, por que vocês soltaram esse quadro aqui? Eu tô tentando pescar meio aqui. Ajuda, ajuda no fundo, olha aí. Vocês soltam seu quadro. Errou! Ajuda aí, ajuda aí, ajuda aí. Vocês estão no quadro, velho. Olha isso. Tem um fundo aí. Vai, entrou fundo, entrou fundo. Vou dar a volta. Morreu! Vem pro B, fião. Vamos pro B, fião. O que você acha? Bora! Pode ser escondido. Pode ser escondido. É três caixas, três caixas. Esse cara não fala no microfone. Oi! Bate isso por baixo. Vem, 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 tá? Vocês mataram o fundo do botão. Vai lá, careca, vai plantar o azul. Eu tô com 9 de vida, velho. Tá vindo aqui varanda. Eu vou te ter ficado. Não, base segredo. Nossa. Menos 8, menos 90. Entra meio lá, meio pro B. Eu vou fazer isso, como é que tem para mim? Solei. Vem aqui. Entrou, entrou. Clipa, moleque! Clipa, moleque! Porque este é o verdadeiro Brasil! Boa! Nossa! Batei varanda 1. Entra pro fundo. Tem 2. Solei. Já entrou? Não, você vai não vai ir. Podia ir ainda. Pirei, pirei. Vamos juntos de mãos dadas aqui, ó. Tá com de vida? Sem aí, peguei o bolo. Deixa eu ir primeiro então. Leite. Eu vou com 24, velho. Tô com 24. Eita. Então toma aqui essa foto da minha. Fundo, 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 fundo. Que bala, moleque. Oi! Que é o Rambo, rapaz? Tô com uma. Ó, o point blank. Nem vi, não. Tem subindo o varanda. Subindo o varanda, hein? Deixa que eu fui. Pô, mas já tem dois fundos passando o rampa. Tem que ter. Lá no céu! Dá um GG pra ela, né, mano? Maravilhosa. Importante que eu tô gol de 3!